Celebs Movie chegando com mais um vídeo no canal Labs. E dessa vez no vídeo de hoje nós estamos aqui no Euro Truck Simulator 2 para mais um vídeo. Mas claro, antes, se você ainda não é inscrito no canal Labs, inscreva-se para estar recebendo os próximos vídeos, ative o sininho, curte, compartilhe e comente. Claro, não se esqueça de estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo. Então, simbora para mais um vídeo. E pessoal, no vídeo de hoje, finalmente estamos de volta aí aqui no mapa de Extreme, né, na Ilha da Caveira. E finalmente a gente vai estar explorando aí essa caveira, essa ilha, né, essa ilha que tem um formato de caveira. E pessoal, para quem está chegando agora e não conhece essa série, essa aqui é uma série muito top que tem aqui no canal. Caso vocês tenham perdido algum episódio, eu estou deixando aqui acima nos cardzinhos a playlist completa aí com todos os vídeos da nossa série. E continuando no episódio anterior, a gente ia dar início à nossa viagem, certo? E ó, já estamos carregados com essas duas bobinas aqui, ó. Estão vendo aí, duas bobininhas aí. Tá pesado, então pesado. É pequena assim, parece que é pequena, mas né, deixa eu mostrar, subir aqui para vocês aqui, ó. Pera aí. Eita, nós, olha lá, parece que é pequeno assim, mas tá pesado, hein, tá pesado, isso aqui tá pesado, galera, isso aqui tá pesado, tá bem amarradinho, ó, tá bem amarradinho, e é isso aí, deixa eu descer agora, opa, agora, hein, e vamos lá, né, pessoal, galera, hoje a gente vai estar explorando mais uma parte aí da caveira, aqui da Ilha da Caveira, e a gente vai estar explorando o cérebro dela, cara, deixa eu mostrar pra vocês aqui no mapa, olha só, olha isso, cara, a gente já veio aqui na oficina, já consertou, e aí, por enquanto, a nossa marcação tá até aqui pra gente explorar, ó, praticamente o crânio dela, ó, só o crânio dela. E nos próximos episódios, a gente vai estar explorando os outros lugares. Você sabe aí que a gente tá com dois pneus ruins aqui, segundo o nosso tiozão lá da oficina. Ele disse que esse pneu tava ruim, né? Tinha dois pneus aqui ruim, um desse lado e o outro do outro. Mas vambora, vamos começar esse daqui, porque a gente já tá... A gente tem que viajar, nossa viagem é longa. E a mulher, já peguei a notinha ali na mulher... E tá, nós vamos ligar aqui, né? E vamos embora, galera, vamos embora. E seja o que Deus quiser, né? Vamos ver o que a gente vai encontrar nessa viagem de hoje aí. Tenebrosa, hein, galera? Tenebrosa viagem de hoje, hein? E a gente vai já sair aqui, ó. Lembrando que aqui é estilo mão inglesa, ó. Vocês podem ver, ó. Fica no lado esquerdo, cara. Fica no lado esquerdo os negócios aqui. A gente vai pra cá, ó, pra direita. Isso aí, hein? E aqui os caras são doidão, hein? Aqui os caras são doidão, cara. Os caras correm demais aqui, hein? A gente tem que ter cuidado nesses localzinhos que a gente vai estar passando, hein, ó. Estamos com essas duas bobinas aqui. Já tem desafio pra nós aqui, hein, ó. Subir o ladeirão. Vambora. Então, nós tá morrendo, hein? Devagarzinho mesmo, na moral. Vamos devagar mesmo, galera. Vamos devagar mesmo. Ixi, essa floresta aqui, cara, você tá doido, ó. Dá pra ver nada ali, mano. Sai um bicho daqui. Tô fora, hein. Tá explorando aí a parte da... Do crânio dela, né, dessa caveira aqui. Vamos ver no que vai dar. Olha esse negócio aqui, cara. Muita fumaça que tem pra cá, meu amigo.
Você tá doido? Vambora, né, galera? Eu espero que dê tudo certo nessa viagem de hoje, hein? Vocês viram que as coisas têm acontecido aí com força, ó. Tem umas casinhas pra ali pra baixo. Eu não tô entendendo, né? Uns castelos, cara. Que é isso? Tem um castelo ali. Vamos chegar nesse castelo aí, hein? Um castelão aqui, hein, cara. Olá? Tem um caça, vou prestar atenção aqui. Porque aqui tá tenebroso, hein, galera. Olha o tiozão aqui, ó. Só não passou doido porque, ó, olha lá, o castelozão lá. Tem até o bandeirão ali, ó. Eita, nós. É, meu amigo. O tiozão passou, tava brabo ali, passou. Até que estamos segurando o trânsito aqui, hein. Ó, tem uns castelão pra cá, hein, galera. Tem uns localzão pra aqui. Deixa eu acender o freio motor de novo. Isso. Vamos na manha. Ih, caramba, o que é aquilo ali? Segura, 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 segura. Oxi, meu amigo, o que é aquilo ali, cara? Eu vou descer aqui, mano. Eu vou ligar o alerta aqui, tem ninguém vindo. Nossa, o que é aquilo ali, cara? Deixa eu descer aqui. Ih, a polícia, cara. Vamos dar uma olhada nisso aqui. O que é aquilo ali, cara? Será que eu consigo descer aqui pra ver o que é aquilo, mano? Eita, nós. Eita, peraí, peraí. Oxi. Eu acho que não tem como a gente chegar ali, hein? Eita, caramba. O que será que é aquilo ali, cara? Eu vou ter que dar um jeito e colocar meu caminhãozão em algum canto aqui pra gente ir lá, cara. A gente tem que ir lá pra ver o que é aquilo. Vamos lá, galera. Vamos ver o que é aquilo ali. Tá nós, hein, galera. Ó, tive que escalar essa montanha por ali, cara. Eu tive que ir por ali. Escalei aqui. Já tô chegando, hein. Eu tô chegando pra ver o que é ali. Eu espero que ali na frente tenha alguma coisa pra gente passar. O caminhãozão tá lá. Não sei se vocês estão vendo. O caminhãozão eu deixei lá. Tá no alerta ali. Deixa eu pular aqui. Eita, nós. Ih, caramba. Aqui não tem espaço pra nós passar, não, hein. Eita, nós. Acho que a gente vai ter que ver daqui, cara. A gente. Olha isso, como eu tô alto aqui, cara. Olha lá o nosso caminhãozão. Eita, nós. Será que a gente consegue ir pra ali? Eu não vou mais pra lá, não. Senão a gente vai cair aqui, hein. Deixa eu ver. Ó, dá pra gente vir. Não dá, não. Pra gente vir pra lá, não, cara. Mas o que que será que é aquilo ali, hein, galera? O que será que. O que vocês acham que é aquilo ali, hein? Pode deixar nos comentários. Tem um navio ali. Que navio tá vindo ali? Olha só, é aquela igreja que a gente viu lá, né, cara? Caramba, é uma igrejinha que a gente viu ali, ó. Eita, nós, hein? É cada coisa que a gente vê nesse mapa que, meu amigo, eu te contar, hein? Olha lá. Ih, isso é uma sereia, é uma. Eu não tô entendendo nada, hein, galera? Eu não tô entendendo nada, hein? Você tá doido? Tem uma ponte passando lá atrás. Caramba, será que ela que comanda aqui a ilha? Meu amigo, eu vou voltar lá pro caminhão, hein, galera? Vou voltar pro caminhão porque você tá doido. É, galera, tô chegando aqui já, ó. Tô escalando pra cá. E o negócio feio tá lá em cima, hein? Opa, segura aqui. Ó, vamos sair daqui, vamos entrar no caminhão. Que o cara, já tô assustado de ficar aqui, hein? Tô assustado de ficar aqui já. É, meu amigo. O negócio aqui é tenebroso, hein? Deixa eu ligar aqui. Dá um rezão agora, hein? Vamos continuar, né, galera? Vamos continuar. Caramba, vamos continuar aí na viagem aqui, pessoal. Eu vou até ali na frente, vou até lá no ponto onde a gente tinha que chegar, né, galera? Mas vocês viram ali que a coisa tá tenebrosa, hein? Vocês viram ali que a coisa tá tenebrosa pro nosso lado, hein? Vocês viram lá? Eu não sei o que é aquilo não. Se você sabe o que é aquilo ali, cara, deixa nos comentários. Parece uma sereia misturada com. Sei lá, cara. Eu não entendi, foi nada, hein? Vamos soltar aqui o. Cara, vamos chegar na parte que a gente tinha que chegar. Já tá ficando de noite, hein, galera? Já tá ficando de noite já. Eu acho que eu vou estar descansando por aqui. Porque já tá ficando de noite, hein? Tem que arrumar algum canto para descansar. Só vamos descansar bem longe dessa. Aquele treco ali, cara. Eu não sei o que é aquilo não, hein? É isso aí, pessoal. Eu estacionei a Scania Zona aqui. Eu acho que eu vou dormir aqui, hein? Acho que eu vou dormir por aqui mesmo. E aí a gente continua aí na exploração. Mas, cara, deixa aí nos comentários o que você acha que é aquilo, cara. Vou deixar aqui, eu acho que é um lugar mais seguro pra gente dormir. Mas deixe nos comentários o que que você acha, o que é aquilo, cara. Não sei se dá pra ver daqui. Mas enfim, já tá escurecendo, já tá escurecendo já. É bom a gente ficar por aqui. Ainda bem que eu trouxe bastante comida. Eu sabia que a gente ia passar por alguma coisa. Mas, enfim, né, galera? Deixa aí nos comentários o que você acha,
O que é aquele negócio, aquele treco lá, né? Aquele, uma sereia gigante, né? Será que ela que comanda aqui a Ilha da Caveira? O que será que é aquilo ali? Enfim, cara, eu vou estar entrando aqui, mas é isso aí, galera. Eu espero vocês nos próximos episódios aí. Não percam nenhum episódio, caso vocês tenham perdido. Eu tô deixando a playlist aí nos cardzinhos acima. E é isso, tô deixando também a playlist aqui na tela já para vocês e também esse vídeo muito top. Então é isso. Inscreva-se no canal Leis para estar recebendo os próximos vídeos, ative o sininho, curte, compartilhe e comente. E claro, não se esqueça de estar me seguindo nas redes sociais que estão aparecendo. Eu vou ficando por aqui. Um abraço, fiquem com Deus e Levis Movit saindo.